eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve rapaziada, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, a bola da vez é glitch solo de duplicação com placas limpas, que é o melhor de tudo, né galera? Pois é, então se liga aí, vai valer pro PS4, pro PS5, não sei se para o PC dará certo, mas se você for do GTA do PC, então faça e deixe os comentários aí pra gente, né, pra gente tá sabendo. Galera, ontem ou anteontem, né, o Glitchman Online trouxe esse vídeo, esse glitch, porém com placas sujas, repetidas, né, e agora já tem um método aí pra gente tá fazendo com placas limpas. Bom, vamos precisar do Complexo e do Avenger, obviamente, tá galera, estou aqui no meu Complexo. Além disso, vamos necessitar também de ter o nosso centro de operações móvel, para a gente estar salvando os veículos. A configuração que eu indico é essa. No espaço 2, pode ser a oficina de armas ou o módulo vazio. E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos, para a gente estar salvando. Pode estar cheio ou vazio, não vai fazer diferença, ok? Já deixei o meu ICE aqui, que eu vou estar duplicando. E para cada ICE duplicado, vamos necessitar de ter dois Eleges RH8, ou dois veículos que você vai estar perdendo. Um para duplicar, o outro para limpar a placa. Esse glitch foi trazido, como eu disse, pelo Glitchman Online. E também esse esquema da placa, tá galera? Quem lançou foi o Apocalipse, o outro francês, ok? Então deixe o seu like aí também, se inscreva-se e ative o sininho. Entra em qualquer Elege, vamos colocar a setinha da esquerda para acessar o Avenger, ok? Chegou aqui, cancela, saia do veículo, vamos lá para fora. É simples, tá galera? É simples. Vamos agora até o nosso ICE Futuraço. Vamos entrar, colocar setinha da direita. Vamos fazer qualquer modificação simples. Assim que eu fizer uma modificação, o outro vai duplicar, olha lá. Porém, com placa suja. Duplicou o meu ICE com placa repetida, ok? E a gente vai limpar essa placa. Olha só a placa. É uma placa personalizada, porém é uma placa repetida. Ok? Então vamos limpar essa placa passando deste Elege, ok? Para aquela cópia que a gente acabou de fazer. É simples. Basta prestar atenção que é muito top. Então vamos entrar na cópia, que é o meu primeiro veículo. Ok? Como tem um veículo dentro do Avenger, abra o menu de interação, venha em veículos e devolva a garagem. Agora sim, o Avenger está liberado, cancele o menuzinho e setinha da esquerda para a gente estar entrando no Avenger. Vamos fazer qualquer mudança também aqui e vamos sair do Avenger. Ok? Parece complicado, mas é muito simples, tá galera? Entre no veículo que vai passar a placa limpa, que é este Elege 543, setinha da direita para acessar o menuzinho, faça qualquer modificação simples aqui também, saia do veículo, entra na cópia e acelere, galera, lá para fora, obviamente.
ok? Chegando aqui fora e... BAM! Pegou a placa do Elege, duplicando com placas limpas. Abra o menu de interação, solicite o centro de operações móvel e vamos salvar este veículo aqui. Top! É, não vai demorar muito para nossa madrasta passar o pente fino nesse glitch, porque é muito fácil mesmo. Então, aproveite que você não tem amigo aí, faça este glitch solo agora mesmo. Pode estar cheio ou vazio o nosso caminhão. Agora, galera, ainda continuamos com uma placa repetida. É, aquele veículo que a gente utilizou para estar passando a placa para este veículo. Então, eu venho aqui na Benes, vou comprar um novo Elege RH8 e vou colocar em cima daquele Elege que a gente utilizou para passar a placa, ok? Porque senão a gente vai ficar com o ICE duplicado com esta placa e o Elege, né, que é o terceiro aqui que a gente utilizou para passar a placa. Então vamos queimar este Elege, comprando um novo Elege, e já está pronto para a gente fazer uma nova duplicação. Like no vídeo, é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.